São Paulo Paraquedismo. Eu sou Matão, estamos aqui com a Mariana. Oi. Que fez uma surpresa pra mamãe. Aqui, Adélia, vem cá, chega pra cá, menina. O que, que nós estamos comemorando hoje? O que, que é, mãe? Aniversário. Seu aniversário. Que belo presente que ela deu, hein? Fala. Gostou? Adorei. Botou na roubada, não botou, não? Botou. Tava esperando isso? Não. Não, foi surpresa. Foi. Tá preparada? Sim. Entendeu o treinamento? Entendi. Tá bem calma? Sim. Isso, tranquilo. Continua assim, bem calma e tranquilo, que eu tô desesperado. A responsa minha de ter que levar, né? Não, vamos, mas vamos se divertir também comemorar aniversário lá em cima. Seja bem-vinda. Aqui, ó, vamos comemorar ali, ó, no meu escritório, 4 mil metros de altura, caí 2.500 metros. A mais de 200 por hora. Vambora? Bora lá. Pode erguer, pode erguer. Olha o avião que nós saltamos ali.
Conta lá pra gente, como é que é comemorar aniversário nas alturas? Bom, mas é uma sensação. Valeu a pena? Valeu. E agora, o que vamos falar pra filha da senhora aí? Doida. Vamos fazer doida. De novo? Vamos, não. No próximo aniversário? No próximo. Aê, parabéns. Obrigada.